Hay que sentir. Caraca, mano, parece uma procissão. Meu drone. Faz a sua festa, querido. Vem junto. Espetacular, vambora. 1:35 pela tela e o pessoal vai passando. Vai pintar o primeiro colocado, se liga. Se liga que aí vem ele, ó. Tá ao vivo, entrou ali, aí vem uma trama. Campeão, pode subir o giro pra ele, segura, não tem talvez subir. O campeão dos 10 quilômetros, Anderson! 36:22, a prata da cidade de Vinhedo. Pra encher Vinhedo de orgulho. Já temos o campeão, portanto, dos 10 quilômetros, o Anderson acabou de fazer a sensação na linha de chegada. Mandou para o espaço 10 quilômetros, aí